Quando as pessoas veem conchas trazidas pelas ondas, não imaginam a enorme variedade de espécies, formas e cores que elas podem ter. E nem que elas existem muito antes dos animais colonizarem o ambiente terrestre. Elas já serviram de ferramentas, moedas, adornos, instrumentos musicais. E são utilizadas também para a produção de tinturas e remédios, além de ser um alimento rico em proteínas. Existem mais de 100 mil espécies de conchas pelo mundo, por isso que são consideradas as joias do mar. E essas joias atraem muitos interessados em entender e colecionar esses seres fascinantes. Em muitos países, existem associações e feiras internacionais, onde milhares de colecionadores e vendedores de conchas movimentam milhões de dólares anualmente. É incrível como tem gente em todos os países e de todos os níveis que são apaixonados por conchas. E para mostrar este mundo exótico e inusitado, é que convidamos vocês a embarcar nas aventuras pelos mares e florestas do planeta.